took me like forever to get through to you, misty blue. In any kind of weather, I thought of you, misty blue. It's hard to know, but no one comes close. Discover landscape filled with hope. You are, you are. Bom dia, minha gente. Adivinha? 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 Estamos na loja, estamos na floricultura. Estamos aqui para ver Na verdade, foi nesse lugar aqui que a gente veio aquela vez que a gente falou, pediu para eles, né, ver o negócio do pinheiro, né? Lembra que a gente queria colocar? Nós falamos, eu acho, com o pessoal, que nós queríamos colocar um pinheirinho daqueles mais gordinho na frente ali, bem na frente, na porta ali de entrada principal, né? Dois, assim, um de cada lado. E nós pensamos de comprar pro Natal, porque nós falamos, ah, no Natal a gente enfeita ele. Mas é daquele mais gordinho, gente, que é o nome, qual que é o nome que o cara falou? O cara falou o nome ali agorinha, vou mostrar pra vocês de qual que é, gente. Esse aqui, ó, ele fica com o pinheiro mais cheio, tá vendo? Esse aqui, eu acho que lá nos Estados Unidos eles chamam ele de... Blue, como é que é o nome? Ah, esqueci. Ele fala que ele é azul. Só sei que ele tem uma textura que parece... Ele não parece nem de verdade, né? Parece fake, gente. O rapaz falou o nome dele ali agora. Caramba, gente. Eu já esqueci. Olha. Mas eles não têm dele maior. Então, nós queríamos um pouquinho maior. Acho que é difícil de achar, viu? Que da outra vez que nós viemos aqui foi a mesma coisa também. O rapaz falou que ia fazer pedido. Só que aí eles não ligaram pra gente e nunca que a gente... Vou aqui pesquisar aqui, né? Nós só vai pesquisar o nome dele. E outra coisa que nós estávamos olhando ali, gente, que eles têm hoje... Juniperus chinensis. Não, ele não falou esse nome aí, não. Mas é aqui, ó. Nome... Ele falou outro nome. Juniperus chinensis. Tá vendo? Ele fica bem cheião aqui, ó. Olha. Sei não, hein? Eles têm hoje... Olha aqui, gente, que coisa mais linda. Esses vasos. Eu estou querendo colocá-la na frente, na porta lá de entrada. Eu ia plantar hortênsia primeiramente, mas a hortênsia, ela realmente dá uma torceira, né? Ela dá um tamanhão bem, bem grande. Então, eu estou querendo colocar a hortênsia do outro lado lá da casa, atrás. E aí, eu estou pensando em colocar no vaso umas rosas do deserto, gente. Eu acho que vai ficar bonito. Esse cresce bem. Cresce. Esse aqui é igual aquele ali, tá vendo? Ali na frente, ó. Lá na minha mãe tem em frente à porta, minha mãe já tá passando a casa. Ele vai embora. Mas será que no vaso ele cresce também? Ah, no vaso talvez não cresça tanto, né? A não ser que você pegue um monstro de um vaso. Mas isso aí é pra plantar no chão, porque ele vai embora. Mas é isso, não quer que ele vá embora. Tá 35 essa muda aí, Dracena tricolor. Olha que bonito esse aqui, gente. Dracena repolhuda, 33. Eu sou apaixonada, gente. Eu gosto demais de planta. O coração também gosta. E nós temos espaço lá na casa, na chácara, muito, né? Espaço. Então nós estamos querendo, assim. Eu tô doida. Eu falo coração, tô doida querendo ver a chácara toda. Nossa! Sabe, senhora, gente? Verdinha, florida, com bastante, né? Já plantamos frutíferas e agora estamos querendo planta pra gente enfeitar. Ela demora muito pra crescer. Mas você. Se você quer uma planta já mais envolvida, é muito caro. É muito caro. Então, a gente tem que ir comprando assim, elas pequenininhas, né? Leva tempo, bem leva barato, tempo. Mas aí, você, né? Daqui uns 5 anos, ela vai estar aí bonita, né? Uns 3 anos, sei lá, depende da planta aí. O Resedar, eu não perguntei pra ele aqui, nós achamos até... encontramos ali no fundo ali, mas o Resedar tá... Aqui tá... 36. Tá 35, só que não estão grandes. Tá mais ou menos 1,60m. Mais ou menos, né? Aí nós, no outro lugar que nós vimos, nós vamos esperar a moça ligar. Vai que ela ache lá pra gente aqui, uns 3 metros, aqui, né, gente? Aqui, esse aqui pra colocar. Então, ó, gente, amei. Encantada com esses vasos. Eu acho que esse tamanho aqui já tá bom. Mesma coisa. Eu tô achando que tá pequeno. Será? Eu queria mais alto ali pra entrada, tipo assim, ó. Nessa altura aqui. Eu não sei se tem um preço neles. Isso aí é o código de barras. Vaso de cimento aramático.
Nossa, amei. Achei eles. Eu gosto também dessa cor, né, gente? Eu achei bonito. Esse aqui tá mais alto, eu queria. Qual que é o preço desses vasos aqui, por favor? Tem certeza que não tem preço aí? Às vezes a gente fica perguntando, né, gente, o valor. É bem bonito esse aqui. É a cítrica. Eu acho que tem uns que tem preço e outros. Ele é 182, só que ele tá na promoção. Opa, promoção melhora mais ainda. Ai, ai que beleza, gente. Ai que belezura. Essa é a Imperial, né? É a Bromélia. Essa é Areca Bambu. Areca Bambu? Eita, mas eu entendo de planta, hein? Entendo demais. E você falou o nome daquele pierinho ali, eu esqueci. Tu estricta. Estricta? É. Tuia estricta, gente. Pronto, tuia estricta. Até esqueci o valor, ele falou? Ela sai 162,60. 162, mas era 200 e... 276. Era 276, gente. Então todos os vasos de 40%. Mas seria essa bacia, aqueles dois vasos? É. Isso, por favor. Estão 40% de desconto. É vaso aramado? Isso, aramado. Aramado, gente. E aí? Concreto aramado. Tá, concreto aramado? Muito, muito na promoção. Uma promoção muito boa, muito na promoção. Uma promoção muito boa, né? Aí nós não íamos comprar vaso agora. Mas como tá nesse valor, a gente vai aproveitar e vai levar os vasos, então. O de tigela, que é aquele que ele pegou, tipo tigela, bacia, né? Ele só tem um. Eu queria dois, ele só tem um. Vamos levar os outros dois ali da frente, porque o preço tá bom, sabe? E uma hortênsia, né, amor? A hortênsia ali da frente também? A hortênsia deles também, achei que tá num preço bom. Não sei. Pelo menos do outro lugar, né, que nós vimos, que lá no outro lugar tava de 50, outro dia, que tinha, né, gente? Aqui tá 35, vou mostrar pra vocês qual que eu peguei. Aqui, ó, essa daqui. Ela tá bem cheia, bem cheia. Tem rosa também, rosinha bem forte, tem rosinha clara, por favor. Tem uma ali que tá um rosinha bem bonitinho, clarinho, mas ela não tá tão cheia assim. Tá R$34,90. O coração já tá fazendo a faxina na Pamposa. Ô, gente, deixa eu mostrar pra vocês. É, mamãe! Deixa eu mostrar pra vocês. Peguei as hortênsias. Acabei que peguei mais duas aqui, essas rosas aqui. Ô, gente, essa daqui não tava assim, não. Essa aqui tava bonita. Já vou jogar uma água que tá parecendo que tá meio seco ali. E ela sentiu pra caramba. No carro ali, ela acabou tomando sol. Mesmo que eu vim com ela dentro, ela tomou sol. E aí ela tá murchinha, feia. Essa daqui, ele falou pra eu cortar aqui essa parte aqui assim, ó. E tá mais bonita. Essa daqui tá um espetáculo. O coração queria muito essa aqui. Eu queria duas iguais pra plantar. Vou mostrar pra vocês. Até colocamos mais ou menos como vai ficar. Vamos plantar naquele vaso ali, ó. Aí vai ficar ali assim. Um vai ficar aqui e o outro vai ficar de cá. Aqui nessa entrada aqui. Né, amor? Olha lá. Hã? Não, na entrada daqui. Ué, esses vasos não é lá pra fora? Não. Esse aqui é pra cá. Porta, ai, né? Gente, eu não falei que você quer a entrada de cá? Não, foi que ela na porta. Ai, coração. Aí pegamos. O coração amou essa daqui, só que o rapaz falou que não vai ser fácil depois de ter outra dessa cor, não. Tá vendo? Inclusive, essa daqui já tá vindo assim, ó, nessa tonalidade aqui azulada. O que é muito bonita também, tá, gente? Então, ele falou que a hortênsia, na verdade, a tonalidade dela é muito difícil. Você tem que brincar com a acidez, na verdade, do solo, entendeu? Tem aquele negócio também que tem umas pessoas que colocam um pedacinho de bombril, né? No solo. Vou dar aí a minha estudada, pesquisada, pra ver se eu consigo cuidar bem delas e fazer com que elas floresçam assim novamente, né? Daqui a pouquinho já vão morrer, mas espero que eu consiga cuidar pra ficarem bonitas novamente. Mesmo se essa daqui não der essa tonalidade, essa daqui também já é linda, né, gente? E aí essa nós vamos plantar lá do outro lado da casa lá. Acho que eu vou colocar no chão mesmo pra ela criar ali uma torceira. Aí trouxemos substrato. O substrato deles tava legal, porque outro dia nós pegamos no outro lugar 25 que tava o saco e lá tava 23. Na verdade, hoje os preços lá estavam muito bons, viu, gente?
é, até a Samambaia, tá ali a Samambaia, já vou mostrar pra vocês. Lá tava mais barato. Nós pagamos 68 naquela ali. E a deles lá estava maior, por 59. E esse vasão aqui, ó, essa bacia, aproveitamos, era um projeto futuro, mas aproveitamos o valor e pegamos hoje. É, na verdade, a gente quer outra, mas eles não tinham outra. Então, pegamos, porque tava tudo 40%, gente, de desconto na linha do, dos vasos. Então, pegamos. Ali é argila expandida. Pegamos também um saco. As samambaias, ó, penduramos aqui. Não é que estão feias, não tá, né? Tá bonitona. Mas a dele lá tava 59 e tava, ela tava toda cheia. Essa daqui tá com essa parte bem bonita. E essa parte aqui, ó, tá vendo? Tá mais sem folhagem. Aqui, gente, ó, foi 68, ó. Então eu achei que a deles lá hoje por 59 tava num... Nossa, tava muito, né? Muito mais em conta. Mas tudo bem, já compramos, né? Compramos em outro lugar. Aí o que eu tava vendo no vídeo é que muitas das vezes, quando a samambaia está com um lado assim, com a folhagem bem bonita, e o outro não, é que às vezes o lado que não é, o lado que não tava pegando muita claridade fica desse jeito, gente. Então mesmo lá na estufa, lá na floricultura, né? Às vezes esse lado aqui, ó, não tava pegando mais claridade, então tá assim. E outra coisa, vi sim nos vídeos que ela não gosta de vento. E aqui na varanda, aqui na chácara, como é tudo aberto, o que mais temos é vento. Então tô preocupada. Aí o rapaz ali falou comigo agora que se ela começar a queimar as folhas aqui, mesmo estando na sombra, é, com certeza vai ser o vento. Aí eu já tô achando que não vai... Porque olha aí, gente, aqui venta bastante, é muito aberto. E outra coisa que eu vou fazer depois é que eu tô querendo o... Como chama? O macramê, né? Eu quero colocar elas porque elas têm que ficar um pouco mais baixa, não muito próxima do teto, porque um pouco mais baixa ela pega mais claridade e também no macramê fica lindo, né? Então eu depois eu quero ver aí onde eu consigo comprar dois. Porque tem uma samambaia aqui e a outra tá lá na pontinha de lá, gente. Colocamos do lado de lá. How many mountains to get some confidence? How many debates to earn some tailwind? The years pass, I'm still the same. What will it take? Why the wait? Up and down, I'm losing ground. Pretender, tell me what to believe. I ain't got a sweet tooth for lying. Spender, show me how to succeed. My wallet is spreading thin. Oh, ooh, ooh, what to do? I am me and not you. Ooh, ooh, what to say? Você tá tique? Você tá tique não, você vai conseguir. Tique não. Ai, nossa, que venta, né, coração? Esse povo, gente, que fica inventando moda, mas não é, gente. Quer plantar plantinha até no concreto. Até no concreto, nós vamos plantar plantinha. Vai, vai, força, força, daqui a pouco eu te ajudo. Quando você chegar lá na terra, eu te ajudo. Eita, nós. Ó, esse lado aqui foi mais fácil, né? Porque tava, era só um pedacinho que tinha que quebrar. Agora o lado de lá que tava mais, concretou mais aqui na frente. Isso aqui, gente, é quando tava fazendo a laje lá em casa, que sobrou, aí o Rony pegou e jogou aqui. Aqui é a cisterna, ó. Essa parte aqui é da cisterna. Então o Rony jogou aqui pra cimentar aqui em volta e tal. Só que do lado de lá foi muito mais cimento, então... Aí o coração teve mais trabalho. Mas também já quebrou, ó. Já quebrou ali. Aí nós vamos... Você vai furar aí com mais cautela, né? Aqui passa um cano aqui. O Rony disse que tem um cano passando aqui assim, ó. Acho que tem, ó. Vai pegar aqui, não. Pra ir pra lá, gente. Lá pra baixo, lá. Que ele colocou água, que ele fez... Quando fez o muro lá, ó. Ele colocou água naquele muro lá. Tem água lá. Então ele passou um cano aí pra baixo, hein? Oi, gente, tudo boa bem? Boa noite. Boa noite? Boa tarde, não é não? Quase boa noite. Boa tarde. Ai, ai. Nós, o coração gravou o iniciozinho aí que vocês viram aí do vídeo. Foi cedo, viu, gente? Foi mais cedo.
a Gomes aqui e tudo e tal. E aí depois não gravei mais. É, na verdade, estávamos organizando umas coisas, porque hoje teve jogo do Brasil, né? Então, estávamos no corre ali, preparando as coisas pra gente... Uma hora da tarde tá de boa, né? E saímos, na verdade, a gente... O coração catou aqui ao redor, assim, uns lixos, umas coisas que tava aqui precisando de descartar, coisa de construção ainda, de madeira. E aí nós levamos lá no descarte, sabe, da prefeitura. Nossa, tô com o nariz coçando. Levamos lá no descarte da prefeitura, né? E aí quando voltamos já era quase que na hora já, gente, do jogo. E aí só agora que nós estamos voltando aqui, choveu também. Brasil ganhou, né? Graças a Deus. Pra começo de conversa, Brasil ganhou, graças a Deus. Felicidade. E aí caiu uma chuvona. Nossa, que beleza. Aí tô de boa, não vou precisar aguar a hortinha. Falei, mô, vamos plantar essas plantas. Que nós compramos outro dia, gente. Acho que tá bom. Mas aí, que dia que nós compramos? Sexta? Sexta. Ou quinta, não sei. Eu só sei, no gente. Dia do jogo. Foi no dia do jogo, Brasil. Foi aí que sexta. Eu só sei que, acho que vocês viram, né? As plantinhas que nós compramos. Mas eu não plantei, não transplantei, sabe? A gente traz, compra, e aí tem outras coisas pra fazer, enfim. Aí ficou ali no vaso, teve a hortência mesmo, a florzinha já foi murchando. Eu até podei a flor fora também, entendeu? Enfim, mas essa aqui tá bonita. Essa daqui, gente, vocês falaram no vídeo que era... Eu falei coração sangrento, que foi o que a moça falou lá pra mim. Mas eu sei que tem outros nomes também. Tem brinco de princesa, é conhecida também como... Qual foi o outro nome, gente, vocês falaram? Lágrimas de Cristo, né? Deixa eu mostrar pra vocês ali, que eu acho que eu não mostrei ela agora, né, nesse vídeo. Ô, gente, é a coisa mais linda, vou pegar o vaso, peraí. Aqui, ó. Falei com a Valéria, essa daqui eu vou compartilhar, nós vamos compartilhar essa daqui, viu, gente? Porque, na verdade, tá mais perto da casa da Valéria, né, amor, do que da nossa. A cisterna tá mais próxima da casa dela do que da nossa. Mas olha isso aqui, gente. Eu encantei demais. Eu tava querendo uma trepadeira pra colocar aqui, sabe? Já tem aqui, nós já temos o pau aqui, o eucalipto, né? O toco aqui. E aí depois a gente... Depois, futuramente, a gente pretende fazer um telhadinho aqui assim, né, amor? Uhum. Tipo um chapéuzinho aqui assim. Pra ficar bonitinho, né? E aí, se essa plantinha não, ela vai, né? Aí depois que ela lastrar bem aqui, aí vai ficar bem bonito, né? Vai ficar bem bonito. Eu gostei muito daquela sapatinha também de judi também. Mas essa daqui, na hora que eu cheguei lá na floricultura, né? Já tá grandinha, já tá bonitinha, bonitona. Baratinha também, foi com 30. 30, 35, não sei, gente. Uma muda já bem grande e tal. Eu falei, ah, amei, amei. Bora levar essa. Então nós vamos plantar uma de lá, uma de cá, né? Nós pegamos duas e tem umas outras aí também pra gente plantar. Vou lá pegar um esterco, né? Pra gente jogar aqui um esterco. E assim, aqui não ficou um buracão não, mas acho que vai dar certo, viu, gente? Só o suficiente mesmo, dá, né? Dá, não dá? Olha ali, ó, como ficou. Aí. A terrinha aqui é bem fofinha aqui dos lados. Vai dar certo, né? I got this picture in my closet. It's gathering dust right now. And the edges have been folded once or twice. It doesn't look the same no more, 'cause the sun has made it pale. I used to have it hanging on my wall some time ago. Ela tá bem amarradinha no bambu aqui, ó. Por enquanto pode deixar assim, né? Depois a gente... Na verdade, parece que já tá precisando de uma podinha ali, umas folhas. Prontinho. Essa daqui é a maior, gente, ó. Aí ali embaixo tá vindo também, ó. Já tá bem bonitinha ali embaixo, mas tem umas folhas aqui que eu tô vendo que já estão feinhas, tá vendo? Amarelo? Depois eu vou retirar. E aí nós vamos guiando aí. Espero que fique bem bonita aí. Essa daqui tá num lugar assim que eu tô mais confiante. Agora de lá eu tô com medo. Não sei se vai ficar apertado, sabe? Esse buraquinho aqui, coração quebrou. Espero que não. A gente vai... Dá pra jogar um esterco ali, né? Enfim, vamos cuidando aí, vamos guiando e tomara que fique bonito, que dê certo. Depois a gente tira aqui, isso aqui tem que tirar daqui, ó. Não sei por que isso veio parar aqui. Agora nós vamos plantar, gente, nesse aqui, ó. Nesse vasão que nós compramos. Comprei a hortência pensando de plantar
nesse vaso e meio que mudei de ideia. Tô achando, essa aqui é a azaleia, né? E ela, se a gente ir podando embaixo e ela criar aquele tronquinho, né? E você for podando pra ela dar flor em cima e ficar redondinha, fica bem bonita, né? Então eu pensei de deixar essa daqui no vaso. Tá pequena agora, mas... E espero que ela, né, fique... Que a gente consiga deixar também depois ela bonitinha, né? O rapaz tava me falando que a hortênsia, a gente tem que manter uma adubação muito rigorosa, sabe, gente? Porque senão ela floresce uma vez e depois a gente não consegue ter outra florada, ele falou, né? Então ele falou assim, não descuida da adubação. Então eu vou ficar ligada. Aí nós compramos... Na verdade, o substrato, o cara falou, era pra hortênsia, né, amor? É. Que eu, a princípio, falei que ia colocar a hortênsia aqui. E aí, já tô mudando de ideia. E... Ah, mas a gente já comprou, a gente pode usar, né? Nós vamos colocar a argila no fundo desse vaso, né? Porque o rapaz falou assim, coloca a argila, porque ela não pesa tanto, né? E também, viu? Eu vou botar uma... Uai, isso é pesado? É, ué, é curtinho esse trem. Ah, é porque o saco é grande, né? O saco é grande. Ah, gente, e eu, aqui, ó. O coração instalou também as luzes, ó. Já estão instaladas. É, depois mostra. Depois eu te mostro, porque tem cheiro, né? Mas, escuro. Ué, você tá colocando pedra normal? Mas não agora, porque... Não, não, o coração, o pedra vai ficar pesado se a gente quiser tirar daí. Não, bota só um pouquinho, só pra não... Aí não vazar ali, ó. Pra mover, pra vazar. Não, isso aqui sai naquele buraquinho, ó. Mas aí você devia ter colocado só uma grande lá no meio. Não, mas só um pouquinho, só. Mas parece que tem umas pelotinhas maiores, não tem? Acho que... Não, aqui, não. Vou virar o saco. Vou encher de tão cedo. Mas não é pra encher, né? Pode fazer. Nós estamos com medo de não dar. Nós temos dois sacos. Vamos ver. Acho que dá. Vamos ver o tanto que... Que vai dar, gente. Ele tinha me recomendado pra hortênsia, né? Mas... Não, mas tá aqui, é pra plantas, ó. É. Não. É, tipo assim, porque aí pra essa daqui, a gente poderia pegar a terra daqui mesmo, juntamente com o esterco, tá. Né? Ah, mas eu põe uma terrinha, um negocinho bom pra ela, né, Tatinho? Ó, vamos ter que complementar, né? Vamos ter que complementar. Você acha? Eu acho. Porque você sabe que tem que deixar um espaço aqui, assim, ó. Não, mas isso aí vai abaixar pra caramba. A gente começa a jogar água, abaixa muito. Então já tem que colocar um pouco mais alto. Não, só que não, mas pra quê? Pra ver que tem que abaixar. Pra ver que vai abaixar. Gente, eu fui ali pegar... Eu tinha um pouco ali de terra. Essa terra aqui já tá preparada. Já tá com um pouco de terra da composteira. Pedra não quero, não. Tava ali no vaso ali. Eu vou colocar um pouquinho de esterco. E aí a gente completa ali, né, mais um pouquinho. Você joga aqui, eu dou uma misturada pra sair, né? Aí. Não, minhoca aí. Oi? Só deixar ela aí. É. Você acha que precisa mais? Eu acho que precisa mais. É, deixa ela pra jogar na roda. There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. Can take what I need to get by. Doesn't make it easy. The other piece of my heart. Ó, gente, finalizamos, ó, ó, ó. Ainda não deu muito, né? Não deu assim tanta diferença porque a florzinha ainda tá pequena. E tem outra coisa também. Quem aí é, como fala, tem toque, vai observar. Eu já falei com o coração, nós vamos modificar. Essa entradinha aqui ficou um negocinho fora aqui, não tá batendo. Esse lado aqui tá maior, vocês podem ver, né? Do vaso. Não é que os vasos ficaram errados, tá, gente?
é a entradinha que tá errada. Esse lado aqui tá maior do que o de cá. Depois nós vamos consertar. Pouca coisa, mas nós vamos consertar. Aí vai ficar a mesma distância ali os vasos, tá? É. Os vasos estão centralizados com a pilastra. Tem que ver o risco, tá vendo o risco? E no risquinho, é. Essa aqui que ficou fora, gente, ó. Essa aqui que eu tô falando. É. Aqui tem o risco aqui, tá? De emenda aqui dos pisos. E aí nós temos o tijolinho aqui, ó. Aham. Esse tijolinho já tá centralizado aqui com o piso, o risco aqui, ó. Então depois, esse aqui vai vir pra cá. E aí vai ficar igual de lá, tá? Tá centralizado ali com a pilastra e com o risquinho do piso. Mas ficou... Não dá nem pra ver. Ficou bem bonito. Não, tô falando que tem pessoas que tem... É, dá. Aquele é, toque, né, gente? Dá pra ver aqui, assim, ó. Vou mostrar aqui comigo. É, aqui, ó. Dá o lado de cá. Esse espaço aqui tá maior do que o de cá. É pouquinha coisa. Mas depois aí depois a gente nós vamos diminuir ali no tijolinho, aí vai ficar igual. Ai, nossa, na hora que crescer um pouquinho essa azaleia, gente, vai ficar lindo. Vai ficar lindo, lindo essa entradinha aqui. Vai ficar lindo e eu estou empolgadíssima, gente. Ai, meu Deus, eu fico tão empolgada. Sabe, de ver as florzinhas daqui, florzinha dali. Eu tava doida pra colocar flor, sabe, aqui. Algumas pessoas aí também, né? Nossa, essa chácara tá muito... Tá sem graça, não tem flor, não tem nada. Mas aos poucos nós estamos plantando, viu, gente? Plantamos primeiro ali as... verdes, né? Somente de verdes, que não dá floração, né? O pinheiro, a fênix, o buchinho. Mas aí agora já temos aqui algumas flores que eu gosto, quero colocar algumas aqui ao redor aqui da casa mesmo. E no canto da chácara, depois eu quero colocar alguma coisa, sabe? Aos pouquinhos a gente vai colocando. É, nós colocamos esses vasos, gente, de pimenta, aquele ali mesmo. Ah, é, vamos falar daquela bacia? Falar daquela bacia. A bacia ficou ainda, tá, minha gente? Nós vamos pegar outra, né, molar, e aí sim, aí nós vamos fazer aqui a composição. Estamos pensando de plantar a rosa do deserto, tá, minha gente? Então, rosa do deserto ou com a 11 horas ou aquela outra que ele falou? A 11 horas não, porque a 11 horas que ele falou é o seguinte, quando ela dá floração, ela fica muito chamativa e batendo com a rosa do deserto, entendeu? Se... A rosa do deserto tiver com floração, aí a 11 horas também com floração, fica ali combatendo, entendeu? Ele falou que é legal de plantar alguma coisa que vai dar uma florzinha bem miudinha, sabe? E aí ele mostrou uma lá pra gente, que eu não sei o nome, não me lembro se ele falou. Ela vai caindo. Dá uma ramificação assim, que vai caindo e ela dá uma florzinha branquinha, miudinha, sabe? Gostei, achei bem bonitinha, não lembro agora o nome. Se quiser plantar, se não quiser, coloca só mesmo a rosa do deserto aí, pedrinhas em volta, deixa só ela. Mas se quiser colocar alguma coisa junto, tem que saber, sabe? A gente não pode colocar uma coisa que vai florir demais e ficar depois brigando com a flor da rosa do deserto. Aqui é o seguinte, gente, desde quando nós fizemos aqui essa parte aqui das pedras aqui, nós pensamos de colocar, eu falei coração, acho que fica lindo porque temos espaço, né, gente? Olha o tamanho disso aqui. Né? Temos espaço, então eu falei com o coração que eu acho que ficava lindo. Aí ele concordou e falou assim, fica mesmo, né? Uma bacia, uma largona assim pra gente plantar aí uma flor. É. Então trouxemos essa e eles ficaram de pedir outra pra gente, né? Pra gente colocar no canto de lá. Aí eu acho que vai ficar bem, bem bonito. Essa pimenta, essas pimentas aqui, eu acho que vão sair daqui. Que agora já estamos plantando flor. Essa é pra tirar mal olhada. Aqui, gente, ó, essa daqui, diz o cara que é roxo, esse trem tá é preto, amor. Ai, gente, esse negócio tá é preto, tem nada de roxo aqui, não. Ele falou bode roxa. Então, se é bode, já tem que tomar aquele cuidado, porque arde, né? O que você acha? Pra onde a gente leva esses vasos? Eu pensei ali perto da cerca ali, ó. Pensei ali pro lado da cerca ali, pra lá. Por enquanto pode até deixar aqui, não, né? Mas daqui a pouco, aqui, quando tiver mais composto aqui, aí a gente... Lá. A rosa ficou ali, tá, gente? A rosinha. Rosinha a rosinha, não, rosinha. Não, mas já não tem flor mais, porque murchou e eu já podei, né? Porque murcha, a gente já poda pra planta ter mais força, né? E se desenvolver. O que é que você tá... Aqui vai ter muro, né? Futuramente, né? Uhum. Vai ter um muro aqui. Mas ali eu já tá... No muro eu quero fazer, mas eu tô pensando em fazer ali... Só pra tampar um pouquinho, né? Pra gente não tirar a privacidade dos outros. A gente fazer um... É. Tipo um muro pequenininho de madeira, que é zipado, pra colocar as rosas penduradas nele. Não é cerca só toda, um pedacinho, não. Gente. Tipo no pallet, tipo, assim, gente, aquele... Né, põe um ali na... Sei
tampar ali. Se você coloca os vasos, você pode plantar aquela, como chama, gente? A bromélia. Fica muito bonito. Ah, deixa eu mostrar uma coisa pra vocês. A melancia, quem perguntou, gente, essa melancia não vai pra frente, não. Não vai pra frente porque a coitada não tem paz. Sempre tem que estar movendo, porque o coração tem que passar com a máquina. Então tem que estar mexendo, aí a bichinha tadinha. É, mas eu queria mostrar pra vocês o seguinte. Nós não sabemos, acordamos hoje, hein? Ontem estava bonito, estava verde, acordamos hoje. Quando eu estava tomando café ali, olhando cedo, eu falei, gente, não acredito. Não sei o que aconteceu, não é falta de água, tá? Estamos cuidando, até de manhã, antes de aguar, né? Depois que eu vi, eu falei assim, uai, coração secura, não pode ser. Eu coloquei o dedo lá, a terra não estava seca, porque eu sempre água, né? No mínimo uma vez por dia, porque ele gosta de bastante água, então eu jogo pelo menos uma vez por dia, viu, gente? Eu não entendi. Secou esse daqui, ó. Ainda não tô muito triste porque ali embaixo tem brotinho verde. É. Então, espero não perder esse daqui. Não entendi. Não perder, não. Porque... Ó, gente, esse aqui tá verdinho. Bonito, cheio de botõezinhos, tá? Aquele ali é o... Teve, assim, o probleminha da formiga, né? Que a formiga pelou ele, olha, mas... Olha aqui, olha como é que tá. Cheio de brotinho, né? Cheio de broto. Tem que podar, porque nós estamos podando embaixo, gente. Tava com folhinha, tava nós folhinha. Estamos podando pra ficar o caulezinho, né? É. E... Mas se tem brotação embaixo, a gente fica feliz, porque é sinal que a planta tá bem, tá se desenvolvendo. Tem folhinhas novas, ó. Isso é que é importante, né? Tem folhinhas novas. Esse bichinho aqui não tem jeito, não. Formiga cortou ele aí, mas eu sei que ele tá. Ele vai se recuperar. Não, cê, é um móvel pra lá, um móvel pra cá, gente. Grama, então ela... É. Voltando com vocês em um outro dia. Ontem plantamos ali nos vasos as azaleias já. De tardezinha, né? Então, voltando hoje. E aí, se meu rosto estiver assim, meu olho, meio estranho. Acho que eu tô gripando, gente. Tô gripando. Ontem à noite, eu tava... Dá bom dia? Bem, a mamãe não tá 100%, né? Você só tá uns 66. Ai, ontem, cabeça meia doendo, o nariz incomodando tanto. Aí, tomei um remédio, o coração me deu um remédio. Aí, eu dormi. O nariz... Aí eu fico com medo quando eu tô meio assim, meio, sei lá, parece que você vai passar mal, sabe? Você não tá passando mal, mas você vai. Tá. Oi. Bom dia. Dê, amor. Ainda bem que foi aqui fora. Cuidado aí com a mão, derramou aí, ó. Cuidado com a mão, tá pingando o copo. Coloca a mão por baixo. Bom dia, pessoal. Coloca a mão por baixo e vai lá limpar a xícara, tá pingando. Bom dia, tá fazendo tapioca. Você tá fazendo a tapioca? Já sabe fazer a tapioca dela, gente. Aqui em casa todo mundo já faz alguma coisa. Uns faz tapioca, né, Adria? Uhum. Outro já faz café. Micaela também já faz os ovos mexidos dela. Perdi, gente, a conversa. Mas enfim, tô mais ou menos. Tô mais ou menos, não muito bem, não. Mas aí, continuando hoje, na verdade, vou lhe mostrar pra vocês. Os meninos estão na casinha ali, trabalhando. Amanheceu um... Bem nublado, tá nublado ainda, né? Bem nubladão. Achei que nem ia dar pra eles trabalharem ali, mas aí o solzinho apareceu, já se escondeu de novo. Tá marcando chuva pra 1h da tarde. Fica aqui, Suzy. Tá marcando chuva pra 1h da tarde. Tomara que eles consigam fazer logo ali, né? E se chover, não atrapalha ali, porque eles estão fazendo a coluna. Vou lá mostrar pra vocês o desenrolar ali da casinha. Queimada lá dentro, né? Tomara, tô falando ali, ó, gente, sol saiu de novo. Tomara que agora vai. Não chova. Pra... Uma fina ali, né? É assim que faz, coloca o coisa por cima e vai alisando. Tá. E aqui já estamos fazendo também. Ó. Aí vai, é porque aqui vamos jogar no resto de massa. Fazendo. Essa aí sobrou do sobrou, dali da coluna? Ah lá, coluna. Gente, a coluna já tá lá escorada, já cheiro lá. Aí depois eu vou frisar ela aqui. Ali vai ficar do mesmo jeito de cara. É.
Aqui, ah, gente, vai até lá. Ó, a intenção é de ter, até lá em cima na... Vai dar duas certinhas. Aham. Uhum. Até lá em cima na casa. É. Esse... Uma calçadinha, né? Que aí a gente não fica assim, pisando aqui nessa... Na terra, né? É. Apesar que depois vai gramar, né? Depois parar de mexer aqui, isso aqui vai encher assim, tudo de grama. É, pisa na grama. Ah, é? Mesmo assim, é uma... Molha, o dia que molha, né? É. Então, assim, isso aqui daqui a pouquinho. É. Daqui a pouquinho termina, né? É, porque ele é só uma macia aqui. Ai, que ótimo. Aí tem que deixar isso tudo secar. Fica rápido assim. E eu acho que aí já vão partir pro teto. Aí esperamos. Ah? Esperamos. Que? Depois que secar aqui, aí já vai o seu teto. É, aí eu vou tentar fazer, pintar as ferragens. Ah. Já vou colocar a pintadinha também. Depois você botar as telhas. Já combinei com o rapaz ali, com o Danilo, pra ele vir fazer o roof. Aham. Então tá. Então é isso aí, gente. Acho que depois, quando eu mostrar pra vocês, já vai estar lisinho isso aqui. Já vai estar mais até bonitinho, né? E essa calçadinha também vai ficar top até lá. Aqui tá tudo sujo, mas aqui ficou bem bonitinho, né? Vocês viram, acho que quando tava limpinho, né? Agora o coração... Ó. Muito, muito, muito legal essa forma, viu, gente? Muito, muito legal. E foi isso, gente. Consegui ainda lavar essas... Estender, né, esses lençóis hoje. Mas eu não estava me sentindo muito bem, realmente. Então, meu dia, minha manhã nem foi muito produtiva. Então, foi só isso que eu consegui trazer para vocês nesse vídeo. Por aqui me despeço. E até o próximo, se Deus quiser. Espero estar melhor. Tchau, gente.